Meninas, tudo bem com vocês? Bom, meninas, eu vim aqui gravar um vídeo rapidinho sobre um personalizado que eu fiz pro batizado do meu sobrinho. Vai ser agora no domingo. No caso, já amanhã. A minha irmã decidiu fazer uma comemoraçãozinha rápida, na última hora. Então, eu gravei um vídeo de comprinhas, mas não deu pra mim. Eu não consegui, meninas. Não sei se é porque ficou muito grande. Não sei o que aconteceu. Aí ele acabou, acabei excluindo o vídeo sem querer. Mas eu quero também a iluminação que tá péssima. Aí como tá chovendo e tá escurecendo já, então eu terminei de fazer essas coisinhas logo nesta hora e eu vou mostrar pra vocês. São mais ou menos pra 20 pessoas, 15 a 20 pessoas, somente padrinhos e alguns familiares. Ela comprou, meninas, 10 latinhas dessa branca e 10 dessa azul. Eu fiz esse rótulo, mandei fazer esse rótulo. Meu batizado David Lucas, e aqui tá a data, pequenininho, dia 25 do 12. Então eu coloquei 5 dessa, tem esses rótulos. Aí ficou bem simplesinho. Outra que eu fiz também foi essa aqui. A gente comprou esse EVA, esse silhueta do anjinho. Aí eu comprei essa fitinha aqui. Não deu para aparecer muito, mas eu passei uma fitinha aqui. Colei um escalope azul clarinho. E ficou assim, menina. Simples também, mas eu gostei. Acho que ficou bonitinho. E coloquei balinha de coração dentro. Aí eu fiz no anjinho azul, na latinha branca. E fiz o anjinho branco na latinha azul. Fiz a mesma coisa. Aí dessas aqui também, meninas, são 10. Aí, no caso, vai ficar 10 dessas e 10 dessas. Ela comprou também pra gente, e eu fiz 10 garrafinhas dessas. Aí, 6 eu vou usar nas lembrancinhas dos padrinhos e dos avós. E 4 eu vou colocar na mesa assim, pra enfeitar, foi o que sobrou. Aí, eu coloquei a balinha de coração. Coloquei um lacinho aqui só pra dar um charmezinho. Aí são 10 garrafinhas, eu vou colocar só 6 na mesa. Não, vou colocar 4 na mesa e 6 estão nas lembrancinhas que eu vou mostrar pra vocês. Aí pra aproveitar, menina, ela fez 5 dessas latinhas aqui, ó. Que ela até tinha comprado pro aniversário do menino, sobrou bala, aí a gente resolveu fazer. Aí a gente passou uma fitinha, colocou um lacinho com o mesmo adesivo. Aí essa aqui são 5. E eu fiz também essas caixinhas aqui, ó. Elas são leitosas. Aí eu passei uma pérola. Eu procurei uma pérola azul, menina, mas eu não encontrei. Aí eu comprei essa branca mesmo. E como tava na última hora, não tinha muito tempo pra gente procurar. Aí eu passei uma fitinha azul de cetim embaixo e essa aqui por cima. Eu acho que ficou bonitinho. E aqui a gente colou um anjinho de acrílico. Tá vendo? Aí dessas aqui são 10. 10 dessas. Pra aproveitar também, menino, tava guardado que ela tinha comprado, eu fiz dessa aqui, ó. Mesmo esquema, passei a fitinha, o negócio, passei a pérola. E aqui eu coloquei um escalope, coloquei um anjinho. Não sei se tá focando. Dessas aqui são 5 com anjinho. Acho que tá. A iluminação não tá muito boa, meninas, mas. Aí dessas aqui foram 5. Essa aqui a gente colocou balinha de açúcar. Bom, meninas, voltei. E a gente fez também. Eu fiz essa caixinha milk. Eu vou colar ela aqui depois. Então eu fiz ela assim, ó. Eu fiz ela, meninas, no papel branco. Coloquei o papelzinho azul clarinho aqui. Passei uma rendinha branca. Não tá dando pra ver. Porque esse aqui é um azul bem clarinho, meninas. É um azul bebê mesmo. Tá vendo? Aí eu coloquei um escalope
em 3D e colei o anjinho de EVA. E passei uma pérola aqui, ó. Essas aqui, menina, é só mesmo pra enfeitar a mesa. Então, eu fiz só quatro dela. Aí ela ficou assim. Eu achei muito bonitinha. Aí pra mim, pra fazer, eu colei aqui, cortei com escalope, com furador. E colei aqui, lembrança do David. Aí depois eu vou lá de fechar, a gente vai colocar o doce e vai fechar. Porque essa aqui ainda não recheei ainda, menina. Aí ela ficou assim. Bom, e fiz também a caixa travesseira. Fiz também simplesinha. Bem pequenininha, ó. Ela é bem pequenininha. Eu só passei a fitinha porque ela é no azul clarinho, menina. Tá vendo? Aí eu passei a fitinha branca, coloquei um escalope branco. E cortei o anjinho aqui, tá vendo? E coloquei só asinha dele pra cima. Dessa aqui são cinco. Só mesmo pra enfeitar a mesa. Bom, e a lembrancinha dos padrinhos, a gente fez assim. Minha irmã comprou essa caixinha de acetato. Tá vendo? Como na nossa família, a maioria é evangélica, meninas, então a gente não comprou, ela não usou terço. Ela comprou esse anjinho. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem. Aí ela fez assim, ó. Ela comprou esse anjinho aqui em acrílico, tá vendo? Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Ele é bem grandinho. É tipo um negócio de chaveiro. Aí ela colocou aqui um negocinho de chaveiro. E a garrafinha. Lembra que eu falei pra vocês? Aí eu usei quatro dessa garrafinha pra fazer. Coloquei florete, branquinho e a tag, o rótulo. Então vai ficar assim, meninas, ó. Aí na caixinha eu passei a mesma fita, tá vendo? Nela toda. E na tampa, ela vai ficar assim. Deixa eu fechar aqui, tá? Um pouco difícil. Difícil não, menina. Complicado porque medo de rasga. Aí eu passei pérola aqui, tá vendo, meninas? Em cima, embaixo. A gente comprou. Tá dando reflexo. A gente comprou essa pombinha aqui, ó. Tá vendo? Aí eu colei ela aqui só pra. Eu não quis colocar, a gente não quis colocar nada pra não tampar, menina, porque eu acho que assim ficou bonitinho. Então, menina, são esses. Os personalizados são esses. Personalizado é lembrancinha. Como eu disse pra vocês, são poucas coisas. Eu espero que vocês gostem, curtem. E logo, logo, meninas, eu vou começar a gravar os preparativos do Rian. Eu já até fiz um videozinho de planejamento. Aí eu tô comprando as coisinhas, vou comprar as coisinhas aos poucos e vou mostrando pra vocês. Aí na hora que eu tiver alguma coisa com novidade, eu venho mostrando pra vocês. E se eu conseguir amanhã, se der tempo, eu na hora que eu acabar de. Eu vou ir. Gravo, faço um videozinho da mesinha pronta. Ah, meninas, e tem esses copinhos aqui também, ó. O que sobrou desses anjinhos, eu fui colher uma tacinha. A gente vai colocar brigadeiro, então, gelatinho. Aí tem 10 no azul. E 10 no branco. Só que o branco, tem uns que eu coloquei, foi. Alguns eu coloquei assim, alguns eu coloquei assim. Porque eu fui usando o que sobrou, meninas. Pra não guardar, como a gente não vai fazer mais, então eu fui usando o que sobrou. Então ficaram assim, meninas. Bom, eu espero que vocês tenham gostado, tá? Se vocês gostou, curte, compartilhe, comentem, se inscreva no meu canal e assina o sininho. Clica no sininho pra vocês receberem notificações.
grande beijo para todos, a todas e tchau.